Oh, meninas, eu nunca vi tantos olhos de marmelada. É uma pena que a Emma só tem um. Não se preocupe, tenho certeza, tem o melhor gosto. Pare de rir, sua chata. Que maldosa, vou dar uma lição na Emma. Certo, tenho uma ideia para uma pegadinha legal. Vamos fazer uma pequena maquiagem agora. O ketchup por aqui, um olho marmelada. Ei, Emma, tô com um problema, meu olho caiu. Esse olho, tira ele daqui. Oh, meninas, não consigo respirar, socorro. Tem um amigo do comprovado, ele ajudou. Minhas favoritas, eles são tão doces que posso comê-las por 24 horas. Mamãe, um olho? Ah, meninas, isso foi divertido, mas não façam isso de novo. Emma, seja rápida e coma seu olho de marmelada. Ele tá delicioso. Quem é a próxima? A Lily? Não tem problema, eu tenho 10. Imagino quantos cabem em minha boca. Oi, olha só pra como ficou a minha cara. Terminei todos. Phoebe, agora você. Finalmente, meus 100 olhos de marmelada estão esperando por mim. Desculpe, mas comi todos eles. Oh, que isso? De onde vem olhos extras? Nessa vez, a Lily é a menos sortuda. Ela só ganhou um Twix, mas é tão delicioso quanto o de todos os outros. Nossa, que apetite! Pode ter um pouco mais de cuidado? Não me atrapalha. Tenho uma ideia de como comer meu Twix. Preciso de uma nova serra elétrica. Meu pai me deu ela de presente de aniversário. Não é legal? Vou serrar em pedaços e comer por muito tempo. Tá pronto. Oh, desculpe. Tenho que comer antes que derreta. Delicioso. Para onde estão olhando? Vamos lá, coma. Não tem problema. Eu tenho 10 Twix. Eles são meus chocolates favoritos. Sai fora a embalagem e tô pronta pra comer. Tão bom. Pera aí. Tive uma ideia. Tenho leite. Oi. Se machucou de novo, tem que tirar a sua cabeça. Então eu quero dissolver as barras no leite para fazer leite com sabor de Twix. Pois é, agora eu tenho leite com chocolate e um monte de barras de Twix. É o jantar perfeito. Delícia. Agora terminei. Phoebe, você é a próxima. É a minha vez. Vou estourar o pacote inteiro agora. Ótimo. Agora tive uma ótima ideia. Se você não brinca, não come. Meu pai é um construtor e eu sou muito com ele. Sempre o vejo construindo prédios muito altos e quero fazer isso também. Só que o meu vai ser de doce. Uau, é muito alto! É uma torre! Mais angus e pronto! Vocês estão tramando alguma coisa? Olá, Phoebe. Deu permissão pra vocês? Phoebe, acho que seu prédio está sendo atacado por glutões. Já todo caindo. O que vocês fizeram? Tô caindo. Ah, não. Veja, se você bater os braços como um pássaro, ainda assim vai cair. Ah, ainda falta muito. Já tô cansada. Estou vendo o chão. Au! Lily, Emma, olá. Meu capacete me protegeu. Uau, é uma parede inteira de Pringles. E aqui está a batatinha da Emma. Triste. Emma, você precisa comê-la com muito carinho. Dê muita atenção a ela. Experimente todos os sabores. Com a lupa e a pinça será muito mais fácil comê-la. Esse chips parece muito bom, até demais. Vamos provar? Gostoso. Phoebe, continue. Boa, tem um saco inteiro de Pringles. E é difícil de abrir. Preciso de um plano. Exato. Essa serra vai me ajudar a abrir o pacote muito mais rápido. Todo mundo tá pronto ver uma refeição radical? Vamos lá? Vou pegar todos os chips. Não vou perder nenhum. Ups!
Essa foi o último. Aí, preciso deitar. Algo tá errado com a Phoebe. Mas eu tenho 100 pacotes pra comer. Vou terminar um pouco. Esses pringos são deliciosos. Não consigo parar. Menos 2 pacotes. E mais 2 juntos. Maravilha. Não, ela vai me bater de novo, isso mesmo. Oh, capacete é uma ótima solução. Ai, minha cabeça tá ranchando. Emma, por que a Lily tá jogando pacotes? Okay. Já sei como parar isso. Precisamos derrubar essa parede. Vamos! Ai, dói! Meninas, não consigo me levantar. Fui picada com os pringos. Batatinha, vem para minha boca. Não. Brócolis, que nojo. Lily, você tem a porção menor. Tive solte, vai lá. O gosto é horrível. Eu sei o que fazer. Oh. Preciso enterrar a semente. Quero dizer, plantá-la. Vou ter uma linda árvore. Lily, você vai enterrar Emma e Phoebe. Tem que ter cuidado. Tudo bem, então vamos ver o que você planta lá. E por quanto tempo você tem que esperar? As árvores geralmente levam muito tempo para crescer. Lily, você não é muito boa jardineira. Phoebe, você quer continuar? Eu, para ser sincera, não estou com vontade. Odeio brócolis. É tão fedorento. Quem come? Oh, my God. Me deixa enjoada. Preciso de algo bom para beber agora. What? Tá certo, esqueci de regar a semente para que a árvore cresça. Uhul. Algo está acontecendo. Meninas, estou com medo. Olha, eu consegui. E tem que comer isso agora. Caramba. E por que eu plantei essa porção enorme? Por que você tá rindo, Emma? Você tem maior do que isso. Estragou meu humor. Olhe para lá. É um unicórnio lá em cima. Unicórnio. O quê? Emma, você é uma golpista. Agora vamos te dar uma lição. Vai lá, jogue. Estou pegando tudo. Meninas, desculpem, mas eu comi tudo. E foi incrível. Emma, querida, tá faltando um pouco de brócolis aqui. Você pode comer mais. Pois é, não dá pra fugir disso. Que horror. Aí vem um prêmio, uma fonte de chocolate. Vão desenhar com os marcadores especiais. Sem mãos. Estão prontas? Começou! Come on! Temos que pegar os marcadores com nossos dentes. Uau, isso é um desafio! Sim, consegui! Eu sabia! As meninas já fizeram tudo, preciso apressar! Ah, meu desenho é melhor! É isso mesmo! Isso é tão difícil, mas estou me esforçando muito. Não, não tá ficando bom. Tenho uma ideia. Vou tentar desenhar assim. Achei uma solução ótima. Eu também posso fazer assim. Ah, vou cair. Isso mesmo. Não é engraçado. Eu vou lhe mostrar. Tive uma ideia. Vou pegar uma pena e coçar no nariz dela. Meu desenho. Não sei de nada. Não é engraçado. Toma isso. Isso é tão nojento. É caçáliva. Ah, ela também manchou minha obra-prima. Vou estragar seu desenho também. Bem, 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 meninas. O tempo acabou. Mostram suas obras. Olha para meu desenho.
Que coisa terrível. E este ainda é pior. Mônica, seu é bom. Come on! Parabéns. Uma fonte de chocolate de verdade. É tão gostoso. Você pensa no mesmo? Nós também queríamos experimentar. Tão bom, é uma delícia. Já acabou? Meninas! Oh, que cachorrinho mais fofo. É um cocô? Vamos começar? Quero desenhar isso. Calma, eu posso fazer isso. Que ideia. Sim, é um cheiro forte da minha meia, mas vou pintar com os dedos dos pés dessa vez. Não consigo respirar. Tomara que ela... E eu vou desenhar com os meus cotovelos. Meu marcador sumiu. Tem que pegar um novo imediatamente. Não consigo. A Mônica já desenhou tudo. Acabou o tempo. Entreguem suas obras. Mais ou menos. Ótimo trabalho. Onde estou? No desenho, certo. Como está indo? Horrível. Segure o cocô. Não. Para o quê? Isso é tão nojento. Vou ter que provar. Delicioso. Um chocolate? Meninas... É muito gostoso. Você quer um pedaço? Querem? Mônica? E aí você? E aí, tudo bem, vou comer mais. E agora uma nova tarefa espera por vocês. Um peixe. E vocês vão pintá-lo com molhos. É muito gostoso. Boa sorte, o tempo tá contando. Vou começar com o molho de queijo primeiro. Isso vai se funcionar para a cor amarela. Agora vermelho, verde e branco. Muito bem, estamos prontos para começar. Desculpe, isso foi um acidente. É a hora de começar. Eu fico com ketchup. Que cor tão rica. E que textura, é perfeita. O molho de wasabi é perfeito para o meu peixe. Opa! Não tem tinta suficiente. Vou ter que pegar outra cor. Vermelho também serve. Sim, agora esta cor. Mais detalhes. Mais uma cor. Que lindo! Um peixe maravilhoso está chegando. Não consigo fazer nada. Eu sei o que fazer. Vou usar todos os meus 5 dedos para acelerar as coisas. O que tem cheiro tão bom? Vou tentar um pouco. Pouquinho não vai funcionar. É bom demais. É gostoso demais. E junto com ketchup, é melhor. Não, meu desenho está arruinando. Tempo acabou. Mostrem os seus desenhos. Este está muito bom. Isso é ruim. Por que você não desenhou nada? Pegue um peixe podre. Tem cheiro muito ruim. Que nojo. Bom apetite. Tive uma ideia. Vamos fritá-lo.
acho que estou exagerando um pouco. Vamos começar a esquentar. Tudo bem? Aê, pronto. Pode comer. É uma verdadeira peixe. Delícia. Está vendo essa gracinha? Ah, que fofo. É a hora de pintar um gatinho em seu rosto. You ready? Tempo começa. Miau. Oh, eu adoro gatinhos. O nariz está pronto. Agora vamos acrescentar os bigodes de gato. Oh. E as orelhas. Oh. Eu poderia ser uma ótima gatinha. 5 segundos e tá pronto. Vou colocar flechas em meus olhos. E com certeza um rosto. Sou um especialista em maquiagem. Olhe para ela. Isso não é justo. Como ela é uma gata. Vamos assustá-la com água. Vamos lavar toda a maquiagem legal. What? Ah, para de fazer isso. Minha maquiagem ficou arruinada. Isso não é justo. Isso foi divertido. Tenho uma ideia. Ei, Lily, você não tá fazendo bem. Deixa-me ajudar. Certo, deixa aqui. Pronto. Você está uma ótima gatinha. Cadê os meus óculos? Obrigada. Acabou o tempo. Deixe-me ver seu rosto. Mamãe, muito assustador. E que uma pirata tá fazendo aqui? Que pirata? Essa Mônica. Mônica, você foi a melhor. Vou ter que lhe dar essa gracinha. Vem pra cá, fofinho. Acho que sou alérgica. Está tudo bem, Mônica. Nós vamos cuidar dele. Decidi que eu quero donuts. A Enid já está pronta para cozinhar. O Wednesday também. E o vô está sempre pronta. Então vamos lá. Eu já fiz a massa. Agora vamos colocá-la numa forma e fazer donuts deliciosos. Feche, esperando para cozinhar. Eu preciso fazer uma massa de donuts incrível. Fazemos um monte de farinha, quebramos um ovo lá dentro. Agora amassamos a massa, formamos um donut redondo e colocamos no óleo quente. E só aguardar. Agora é a minha vez de fazer. Colocando minha massa preta com minha alma na máquina. E aqui estão eles prontos. Só resta criar o design mais terrível. Preciso covilhar meus donuts com açúcar para que eles ficarem fofinhos e também doces. É a hora de tirar meus donuts do óleo. Agora precisamos regar a cobertura colorida e doce. Adicionar granulados. Abre. Ah. Desculpe, mas eles estão bem espalhados no donuts. Pronto. E é para você beber. Uau, isso é tão gostoso. Quero experimentar os donuts do Wednesday em breve. Que delícia. Quero comer todos eles. O que temos aqui? Algo polvilhado por cima. Gostoso. Adorei. O que mais está chegando? Oh, que donuts bonitos. Uau, eles são deliciosos. Acho que a Wednesday venceu. Parabéns. Agora eu quero batata frita. Ok? Ok. Vovô, me dê o descascador de legumes. Tá bom, tenho outro aqui. Ó, e o que é isso? Vamos acabar com essas batatas em um instante. Vou fazer a mais rápido e mais saboroso. Vovô, pode me ajudar a tirar as batatas? Puxe, puxe. Ah,
Obrigada, vozinha. Agora vamos cortar todas as batatas em pedacinhos e pintar com as cores do arco-íris. Ótimo! Hora de jogar no olho. Uau, já está pronto? Vou colocar em um prato no formato de um arco-íris para que a Kim com certeza goste. Sou tão bom. Vovô, o que você acha? Tá perfeito, Enid. Minhas batatas fritas também estão prontas. Vamos experimentá-las agora. Vamos colocar um ketchup. Aí. A vovô também já está pronta com tudo. Obrigada. E a Wednesday? Quase terminei. Preciso transferir as batatas para um prato e pintar com a cor preta. As batatas terríveis estão prontas. Enid, Enid, fica calma, querida. Vamos dar as batatas para Kim. Uau, tantas batatas diferentes. Batatas arco-íris são tão fofas. Vamos avaliar o sabor agora. É boa. Eu esperei algo mais interessante. E a próxima? Essas são batatas normais. E o sabor? Uau, deliciosas! E finalmente as batatas fritas pretas. Eca, que nojo! Batata de vovô é melhor. A vovô ganhou. Vovô, acorda! Eu já fiz o desenho. Eu quero muito espaguete. Você pode fazer? Claro. Agora vamos colocar o espaguete na panela para ferver. E eu vou fazer o meu próprio espaguete. Ups! Me dá vontade de estrar. Apti! Ops! Todos estão na farinha. Desculpe, fazendo um monte de farinha, quebrando dois ovos. Mas pode brincar com os ovos antes. Tá bem. A massa é a deliciosa massa. Uau, tá linda. Agora é só fazer duas rodelas iguais. E coisa mais interessante, colorir. Lançamos cada pedaço por uma máquina especial e meu espaguete arco-íris está pronto. Vamos ferver. Meu macarrão já está pronto. Temos que colocar tudo em um prato. Oh, não consigo ver nada. Ai, Visão, para onde você sumiu? A velhice, onde está o ketchup? Deixa eu ajudar. Obrigada. Ups, tô segurando a garrafa corretamente, né? Ah, tô coberta de ketchup. Bom, a minha visão está de volta. Ketchup no espaguete e pronto. Brava, vovó. Wednesday, o que você fez? Já cozinhei o espaguete. Preciso transferi-los para um prato e pintar. Coisa? Uma tintura, obrigada. Acho que uma gota será suficiente. Me traz mais ingredientes. Colocamos os dedos de bruxa no espaguete e colocamos um pouco de ketchup por cima para ficar mais terríveis. Uau, assustador! Meu macarrão também já está pronto. Viva! Vou acrescentar um polvo de salsicha e tá pronto. Bom apetite! Mamãe, esse espaguete parece muito assustador. Esses dedos são de verdade? Não, não quero. Prefiro experimentar esse. Uau, que delícia! O que tem aqui dentro? Uau, macarrão arco-íris e os polvinhos fofos. Legal! Isso é incrivelmente gostoso. Enid, você venceu? Sério? Muito obrigada. Já terminei quase tudo. Estou com vontade de tomar um cacau. Claro, sou mestre nesses pratos. Essa é a coisa mais fácil do mundo. Já estou começando a fazer. Preciso colocar o cacau e o leite em uma panela, mexer tudo bem e esquentar. Agora coloco na caneca que minha neta me deu. Tá pronto. Ah, vovó, você realmente é a melhor. Quero fazer chocolate com cacau. Ele fica colorido e incrivelmente bom. Colocamos o chocolate em uma panela e derretemos. Adicionar mais açúcar para deixá-lo doce, doce. É açúcar demais, não é bom. Ah, tudo bem, vovó. Vou colocar um pouquinho. Veja, só uma gota de açúcar. Ela não está olhando agora? Ótimo, vamos colocar tudo o açúcar para que quem goste.
Enide, eu verei as costas por um minuto. Isso é demais. Onde eu tava? Ah, certo. Preciso derramar um pouco de leite. Só que essa garrafa é muito difícil de abrir. Abra! Tudo bem. Tá, acho que é o suficiente para o cacau. Despejar tudo e mexer. Muito bem. Que cobertura deliciosa. Decorar o copo para que quem goste. Despejar sobre o cacau um pouco de chantilly e uma colherada de doce. Pronto. O que você acha? Obrigada, vovó. Ah, vocês são tão fofos que até tô com nojo de vocês. Você vê cacau em copo de caveira. Vovó, o que você acha? Assustou? Um ótimo copo. Para o cacau, preciso de leite e cacau e um pouco de sangue. É só um xarope. Agora vamos colocar tudo no copo. Ótimo. Beleza, horrível. Uma tampa de creme preto e granulados. Está tudo pronto. Agora que todos terminaram de cozinhar, vamos ouvir a opinião da Kim. Tanto granulados deliciosos. Quero começar com o cacau da Wednesday. Ele é tão vermelho quanto meu cabelo. E este é com certeza da vovó. Delícia! E essa bebida de arco-íris é da Enide. Legal! Decidir que a vencedora é? Que escolha difícil! Mas é a Enide!